Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? E aí, pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, né? Quem tá falando aqui é seu amigo Daniel e eu estou trazendo mais um vídeo pro canal. Dessa vez é do jogo Homem-Aranha de PS4 que eu falei que eu ia comprar e... calma aí. Enfim, pessoal. Esse início foi muito bom, cara. Foi muito bom mesmo. O gráfico do jogo tá lindo, cara. Já pegou ele? O jogo é dublado também, né? É dublado em português BR do Brasil. E cara, essa é a primeira vez que eu vejo um jogo do Homem-Aranha dublado em BR. Calma aí. Peraí. Deixa eu ver aqui. Como é que sobe? Calma aí. Tá, não sei como é que sobe. No X pula, pelo que eu tô vendo aqui. No R2 você balança a teia. Aí você segura o R2 e quando chegar no finalzinho, né, que o Homem-Aranha tá prestes a soltar a teia, você aperta o X, que ele dá um impulso. Tipo isso aqui, ele dá um impulso. Você segura o R2 e aperta o X quando ele tá quase soltando a teia. Pessoal, eu realmente espero que vocês gostem dessa série. É a primeira série, assim, de super-herói que eu faço no canal, né? É o primeiro jogo de super-herói que eu faço. Enfim, cara, eu tô realmente ansioso pra jogar esse jogo, o modo história inteiro e fazer os desafios do jogo também. Que é... assim, todo jogo de super-herói tem um desafio, então... enfim... beleza, agora bora ir pra missão aqui, que a gente já tá chegando e eu tô a fim de, sabe, meter os porrados nos caras. Eu tô a fim disso. Eu tenho certeza que é de crime. É de crime, gente. Pelo que eu tô vendo. Cheguei, rapaz. Para deixar um ataque com teia. Beleza. Quadrado para atacar. Deixa eu ver. Seu sentido aranha vai piscar ao redor de sua cabeça para alertar sobre ataques. Quando isso acontecer, prepare-se para desviar. Entendi. Calma aí, gente. Tá, como é que lança a teia, gente? Tá, L1, R1. Toma. Então. Calma aí, eu acabei de fazer um negócio. Calma. Eu apertei quadrado. Aí eu apertei o bola e apertei o quadrado de novo. E eu fiz isso ali que vocês acabaram. Caraca, calma. É lançar de teia. É o R1, pessoal. É o R1.
Cara, eu tô acostumado com The Amazing Spider-Man. Com The Amazing, cara. Chegou o pessoalzinho pra apanhar junto. Que delícia, hein, cara. Beleza, cara. A partir de lançar a teia, eu apertei aqui. Sem saber, né, o que que faz. Eu achava que o R1 não fazia nada, então... Enfim. Ah, tá. Caraca, ele prende na parede. Deixa eu... Calma. É, para executar um... Segure, calma! Tá. Faz isso. Para executar um combo aéreo. Beleza, é... Ah, tá. Calma. Faz isso. Pô, cara! Ai, calma, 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 meu filho, calma! R1, teia, desvia. É, pessoal, é, só pra avisar, é, na hora que eu iniciei o jogo, eu coloquei a dificuldade máxima, porque eu adoro desafios, então... Pro jogo não ficar muito fácil, eu coloquei na dificuldade máxima, então... É, se eu tiver perdendo muito dano, se eu tiver perdendo muita vida é por causa da dificuldade do jogo. E eu acabei de ganhar os caras aqui e quase morri. Enfim, né? Esse jogo tá muito lindo, meus amigos. Tá muito lindo esse jogo. Tá muito lindo. A música também tá muito boa, cara. As músicas do jogo. No início, né, do jogo, a música tava muito boa. E durante, né, durante essa gameplay que eu tô tendo aqui, as músicas estão muito boas. A jogabilidade tá muito boa também, cara. Não, não, tá muito fluida, tá muito boa a jogabilidade do jogo. Chegou chegando, hein? É, calma, calma, calma. É, esse aqui, esse aqui é pra... Pular. Entendi. Deixa eu ver no ataque de teia. Ele foca meu ataque de inimigo, você causa mais dano quando tem mais foco. Beleza. Aumente seu contagem de combo para ganhar foco mais rápido. Né? Ah, dane-se. Calma, gente. Eu tô gostando do combate desse jogo. Caraca, mano, cara, eu gostei desse... Tipo, quando eu ataco o inimigo, aperto bola e o Homem-Aranha vai por trás, vai... Sabe, atravessa, né, as pernas dele, vai por trás e aí eu aperto quadrado e ele joga o cara... Joga o cara pra frente, cara, eu gostei disso. Pão, pão, pão. Calma, gente, calma, calma, deixa eu brincar um pouquinho. Deixa eu brincar um pouquinho com vocês, eu amo bater em... Eu adoro bater... Eu adoro ação, adoro bater em bandidos nesse jogo, cara, esse jogo... Cara, os golpes são muito legais, mano, são muito legais. Beleza, já foi... O que que eu tenho que fazer? Ai! Use foco para se curar, beleza. Eu descobri que o foco, cara, é você apertar o botãozinho de baixo aqui, do lado esquerdo dos analógicos, pessoal, então... Pão, pão! Calma, meus... Calma! Ai! Isso. Aí ataca a teia, aí ele fica preso. Pronto. Acho que são todos. Muito fácil, cara. Eu achei isso muito fácil. Vamos, vamos. Eles desativaram os elevadores pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Algo mais direto?
Caraca, mano, tu, tipo, dane-se, dane-se o negócio seguro, cara. Foi tipo isso, cara, aí, pô. Mano, mas eu ainda tô impressionado com os gráficos desse jogo, são muito lindos, cara. É, beleza, eu quero mais desafio. E agora, onde que eu tenho que ir? Até onde que eu tenho que ir, jogo? Ah, tá. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Só seguir em frente, cara. Eu acho que é isso. Ligação da meia. Melhor atender. Ainda bem que eu evitei spoilers do modo história desse jogo, cara, até eu ganhar esse jogo. Ainda bem que. Porque, pô, eu não sei como é que é a história do jogo. Eu só vi algumas gameplays e é isso aí. Mas tipo, nada. Mas tipo, não gameplays do modo história, tá, gente? Pelo amor de Deus. Eu não queria tomar spoiler do modo história, então. Então eu só vi gameplays dos caras fazendo missões mesmo, então. É? Eu amo esse ataque, velho. Entendi. Ah, aperta o triângulo e bola. Triângulo e bola de novo. Finalização linda. Outra finalização linda, cara. Agora eu acho que acabou. Acabou. Triste. Eu amo esse ataque, velho, de atravessar, de ir pra trás do inimigo, velho. É muito legal. Toma. Então, bosta. Toma isso. Isso deve ter doído, provavelmente. Deve ter doído muito. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. E agora? Melhor entrar de forma sorrateira. E agora? Ah, tá. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Verdade, cara. Ele pode ser um criminoso sujo, mas os tubos de ventilação dele é bem limpo. É bem limpo. Tá tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Triângulo. E aí, povo, como é que vocês estão? Bora apanhar um pouco, gente. Eu tô a fim de bater em bandido nessa merda. Morre, você, não sei como é que você não morreu. Toma. Eu amo esse ataque. Eu sempre... Pessoal, vocês podem aí contar aí nos comentários quantas vezes eu já falei. Eu amo esse ataque nesse vídeo. Pelo amor de Deus, eu adoro ele. Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor, que covardia. Velho, o Fisk tá... Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança importante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Não, faz parte. Derrubem essa porta agora! Essa dublagem do jogo. Cara, essa dublagem, velho, tá uma delícia de bom! Essa... Mano, a dublagem desse jogo tá muito boa. Vai se ferrar. Toma. Tem pra todo mundo. Ó, tem um. Relaxa que eu vou bater em vocês. Eu vou bater em todos vocês, tá? Toma. Ai. Toma. Ai, calma. Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ter isso. Toma. Ai. Calma, vou morrer. Calma, gente. Vou morrer. Morreu. Toma. Ah, velho, eu tenho que matar aquele cara ali de pistola. Ai, meu Deus. Eu tenho que matar você também. Toma! E morri!
Pô, mano, os cara de pistola atrapalha, velho, esses tiros deles. Mas beleza. Tela de load bonita, com esse traje bonito do início do jogo, que eu tô, né? Puxa inimigo. Ah, calma aí. Poxa. Ah, dá pra mirar, legal. Ai, calma, gente, calma. Calma, pelo amor de Deus. Toma. Morreu. Toma. Ah, não, os carinhas chatos chegaram. Ah, mano, fica preso aí. Toma, seus bostas. Pronto. Toma. Caraca, mano, doeu, hein? Eu joguei o cara de frente pro vidro e ele... E é isso, ele de frente quebrou o vidro e doeu pra caraca, cara. Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão de bombas. Esquadrão de bombas, beleza. A história também, cara, parece tá boa a história. Não tá tipo The Amazing Spider-Man 1 e 2, que a história é horrível. Faz sentido nenhum aquela história, gente. Aquela história pra mim é filler, não faz diferença no, na história do universo do Homem-Aranha, cara. Aquelas histórias lá são uma merda. Mas a história do jogo, velho, tá boa. Tudo limpo, suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Beleza. Olha o gráfico desse fogo, velho. Tá muito lindo esse jogo. Meu Deus do céu. Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Vou correndo mesmo, rapaz. Se dane. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem meus filhos, tá bom? Vai! Vai! Ih, rapaz. Vai, força, meu filho, força. Força, rapaz. Beleza, Willy. Tô chegando. Velho, calma aí. Gente, essa animação do Homem-Aranha correndo, velho. É, cara, é muito, assim, bem feita. É meio, vamos se dizer, humano. É tipo... É, Homem-Aranha é uma pessoa humana, assim, com o poder de aranha. Mas, cara, pô, a animação tá bonita. É meio humano ele correndo desse jeito, cara. As animações desse jogo tão... Ó, nota 10, cara, estão muito bem feitas. Então... É, o jogo é bom. Pelo que eu tô vendo, o jogo é bom, cara. Tá muito melhor. Tá muito melhor que o The Amazing Spider-Man 1 e o 2, que eram muito bugados. Estamos tentando. Eu apertei o R3 aqui sem querer, o segundo analógico, pessoal, então... Ah, míssil, que delícia! Cuidado! Que delícia! Que delícia de míssil! Eu odeio mísseis. Fica preso aí. Mais mísseis? Ai. Ai. Calma, gente. Vamos com calma. Caraca, velho. Eu ainda tenho que me acostumar com esse negócio da teia. Toma. Fica preso aí. Toma. Toma isso também. E fica preso aí junto com o seu parceiro aí. Ai. Calma aí. Bom, eu fiz o que veio na minha cabeça, gente. Beleza, é. Abre. Essa animação dele correndo, velho. Meu Deus do céu. É muito bem feita.
E aí, pessoal, como é que vocês... Ai, pra que agredir, cara? Pra que agredir? Agressão é errado, meus... Seus ruins. Toma. Toma. Morreu. Fica preso aí. Essa área tá limpa. Um esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Bora correr. Vocês estão bem? Nós saímos chamar reforços. Deixa comigo. Mostra o caminho. Vamos logo atrás. Aí, chefe. Ih, rapaz, ó, impostores, ó. Sentido aranha, meu gente. Vocês acham que Homem-Aranha... Pô, sentido aranha. Calma, inimigos com escudo bloqueando ataques frontais, mas só vulnerar nas costas. Tá. É, escolhi ataque de T. Aí vai pra... Aí, viu? Eu aprendi, cara, eu aprendi esse ataque antes do jogo me ensinar. Eu aprendi esse ataque antes do jogo me ensinar. Eu aprendi apertando, sei lá... Aí, sei lá, cara, eu pensei tipo, tá, se esse aqui desvia, então se eu atacar e apertar o bola, vai que ele faz alguma coisa, ele faz isso aqui, cara. Vocês são vulneráveis nas costas. Escudo pra quê se vocês são vulneráveis, se vocês são vulneráveis pelas costas, seus ruins? Você fica aí. Carrega, T, carrega, tá. Ah, não, não pode. Toma. Falta você, meu. Falta você. Toma. Toma isso aqui. Pra compensar. Ah, não. Toma. Beleza, já era. Oi, vou correr pra cá. Eu acho que é aqui, né? Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Pra onde? É pra onde? Ah, é ali. Escrevendo a biografia? Não esquece do item entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Caraca, hein? Preparou tudo pro Homem-Aranha esse cara. Esse cara preparou tudo. Ah, cara, eu quero ver se dá pra arremessar. Quer destruir aquilo ali, ó. Pronto. Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você. Ah, a dublagem tá muito boa, cara. Pode vir com tudo. A dublagem, velho, desse jogo tá muito boa. Calma. Toma. Toma, toma, toma. Eu apertei o triângulo, né? Ai. Ai. Calma, calma, gordinho, calma. Calma, gordinho. Pessoal, uma dica. Nunca irritem os gordinhos, senão eles ficam com pistolas e pode ser o seu fim. Ai. Ó, ó, gordinho, gordinho, calma, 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 fica calmo, fica frio aí. Ai. Toma, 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 tome, toma. Ai. Nossa, hein? Caraca, hein? Você é o grande erro dessa cidade. Eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Beleza, capangas. Pra me atrapalhar enquanto... Cara, eu lembro do The Amazing Spider-Man 2 que eu...
tava enfrentando, que eu enfrentei ele no modo história. E assim, cara, pô, muito fácil. É só 3 ou 4 capangas só. Aqui não, aqui é tudo de uma vez. Aqui é uns 10, eu acho. Ai. Tem que tomar cuidado. Aí, ó, aí, ó. Já vou morrer, ó. Já vou morrer de novo. Já vou morrer de novo pra esse gordinho aí que... Sai! Você vai morrer. Deve sempre mais. Pode vir com tudo. Calma, calma. Toma, toma. Ai. Aí, ó, tem que tomar cuidado. Ai, calma, calma, calma. Você teve sorte. Eu pago vocês pra isso? Ai, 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 calma. Calma, gente, calma. Eu tô morrendo aqui, calma, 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 pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, deixa eu me recuperar, senhor. Ai. Ai, caraca, o cara chutou o próprio capanga. É isso que eu vi? Morri. Você ainda não aprendeu. O cara chutou o próprio capanga. E morreu ele. Roupa rasgada, que delícia. Bom, pelo que eu vi, quando eu apanho, a roupa não rasga, cara. Ah, calma, caraca, já tirou isso tudo de dano. Calma, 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 gente. Calma, calma. Pelo amor de Deus, hein. Ai, ai, ai. Calma. Tem que se curar, eu tô apertando aqui, jogo. Ai. Ai, toma. Cai no chão, vai. Faz o favor. Stop. Ai. Ai. Caraca, velho. Caraca, mano. Se... Mano, eu tava apertando pro... pra desviar, mano, tipo, eu tava apertando pra desviar e quando eu desviei, ele do nada foi pra minha frente e me atacou, sendo que o golpe não ia acertar. Ah, ah, vai se ferrar, hein? Vai se ferrar, o Whistle Fisk. Wily, é, o Fisk, eu vou chamar ele de Fisk porque essa é a pronúncia dele no jogo, então... Toma, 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 toma. Ai. Eu não posso encostar no fogo, eu acabei de perceber isso. Ô, velho, tá difícil, tá difícil. E era esse tipo de desafio que eu queria, cara, no The Amazing Spider-Man 2. Mas como o jogo é muito fácil, toma. Tá frio aí. Ah, não, de novo não, de novo não, pelo amor de Deus. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, velho. Ô, pessoal, quando eu vencer, quando eu acabar com os facas, com os capangas do Fisk, eu volto, tá, gente? Eu volto. Eu vou dar uma cortadinha aí, rapidinho. Beleza, gente. Tá indo. Tá indo, tá indo. Glória a Deus. E eu não tomei nenhuma porrada até agora. Na verdade, eu tomei, só que aí eu me curei, então... Ai, tá indo. Glória a Deus, velho. Eu não aguentava mais morrer pra esses caras. Toma. Chato, velho. Morre. Toma, toma. Toma, eu não posso encostar no fogo, eu esqueci disso. Ai. Calma, cara. Você tá muito estressado. Tá muito estressado você. Tá vendo? Tá vendo? Vocês ficam irritando o gordinho da nisso. Toma, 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 toma. Toma, toma, toma. Quick Time Event. Ai. Toma, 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 toma. Soco na cara, soco na cara.
gente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! Duvido muito, cara, que o Homem-Aranha vai sentir sua falta. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias. Beleza, meu traje tá todo ferrado. E... Enfim, gente, é isso, né? O vídeo de hoje foi o início, né, do jogo. Eu já tô querendo fazer mais vídeos desse jogo, mas... Eu não vou continuar, vai ficar pro próximo episódio, né? Porque senão o vídeo vai ficar longo. Deixa eu ver, a árvore de habilidades. Eu só vou aprimorar essas coisas aqui. Aprimorar isso aqui. É só isso mesmo. E tá isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa um like aí pra me ajudar. Se inscreva no canal e deixa nos comentários sua história de vídeo, beleza? Até mais. Foi!